Bom dia, galera, e hoje o nosso Rolê Família é diretamente aqui do Parque Vitec. Fica na cidade de Novo Cabrais, no interior do Rio Grande do Sul. E cara, o parque ele é imenso, tem mais de 100 hectares, tem árvores de mais 5 continentes aqui espalhados pelo parque. Super fotogênico, super legal de passear. E ao longo do nosso passeio aqui, a gente vai contando as histórias e curiosidades desse lugarzinho aqui especial. Da história desse lugar lindo. Antigamente essa terra aqui era uma terra super degradada, principalmente por criação de gado e intensas queimadas que tinham aqui na região. Até que em 1962, o pai do dono atual, que era o cara que idealizou isso, que era o senhor Acido Vitec, ele comprou 100 hectares e começou todo um projeto para estar repaginando esse lugarzinho. E daí em 66 que começou a ficar mais sério o projeto, eles plantaram em 10 hectares a primeira grande quantidade de árvores aqui do parque e também criaram o primeiro reservatório de água que deu origem a um dos lagos como esse que eu estou aqui agora. E um ano depois, em 1967, foi feito o primeiro tratamento paisagístico aqui para estar começando a modelar o local para ser o que ele é hoje. E as primeiras árvores que vieram de América do Norte, da Ásia, da Oceania, vieram 9 anos depois, foram plantadas 9 anos depois, em 1976. Pra quem gosta de árvore, de planta, cara, vim aqui no Parque Vitec, uma verdadeira volta ao mundo para conhecer várias plantas e árvores diferentes. Essa aqui, por exemplo, que tá muito bonita, tá um tom meio avermelhado aqui das folhas, é um plátano canadense, então só uma das amostras de como esse lugar aqui tem muita variedade e é muito bonito, cara. Uma das curiosidades aqui do parque é que nenhuma estrada é reta. Isso vem lá da cultura oriental, que preza que quando a estrada é reta, o mal é muito mais fácil chegar, porque é muito mais fácil. E quando a estrada é curva, como aqui no parque todas as estradas são curvas, o mal vai ficando pelo caminho e o bem prevalece. Ele explicou também que os lagos na filosofia oriental são um espelho do céu, que é o único jeito do céu estar na terra. A gente está aqui num lugar chamado agora Recanto da Paz, que ele conta aqui nessa placa um pouco da história do Dr. Vitec, que foi o homem que idealizou o parque. Até está escrito ali em cima, o homem que plantou árvores. E bem no começo eu achei bem interessante trazer essa reflexão, que ele fala, contando aqui brevemente. Um filósofo falou que entre os grandes atos da vida de um homem, o fato que o torna verdadeiro e o diferencia e faz eterno é plantar uma árvore. E ele daí trabalha muito com a questão de tu mudar o ambiente que tu tá sem depender de ninguém e esperar que a natureza e as pessoas trabalhem em sintonia. Cara, muito bonito aqui, sério. Se você estiver aqui pela região, vale muito a pena passar aqui no Vitec. Aqui ó, barulho de cigarra, barulho de passarinho, essas árvores que tem árvores de tudo que é jeito, estão muito bonitas. A gente está chegando daqui a pouco no outono, então elas estão começando a ficar daquelas cores bem meio Canadá, assim. Tu pensa no Canadá, lembra desse tipo de árvore. E tem vários locais para tu sentar aqui, igual o pai tá. E olhar o lago, ficar curtindo um pouco a natureza, ficar um pouco na paz. E cara, parabéns muito para a família Vitec, que é o pessoal que toca aqui o local, porque dá para ver que eles fizeram tudo isso com o coração, sabe? Querendo transformar a natureza, querendo receber as pessoas de bom grado. A gente foi super bem recepcionado lá na frente. E cara, sério, o lugarzinho aqui é muito, muito legal, vale a pena.
valor daqui é 15 reais por pessoa. E cara, minha opinião pessoal, valeu muito a pena. Aqui não é uma região muito turística, né? A região onde a gente tá. Mas se vocês estiverem pelas redondezas, vale a pena dar uma passadinha aqui no Vitec, passar uma manhã, passar uma tarde. Porque, cara, é bonito, é relaxante, é gostoso de passear aqui. É muito. É, sério, muito gostoso. Interessante desse lugar é que, independente se for verão, inverno, outono ou primavera, sempre vai ser bonito, porque a natureza sempre vai ter um detalhe para mostrar. Para quem quiser visitar o Vitec, é necessário estar fazendo agendamento prévio, então vou deixar aqui embaixo o contato da pessoa responsável. Cara, a gente tava brincando aqui, se a gente fosse professor de biologia, a gente ia trazer os alunos para uma excursão aqui no Parque Vitec. Porque, ó, se não me falha a memória de vestibulando, aqui tem inúmeras espécies, então tu vai conseguir dar aula sobre gimnospermas, angiospermas, coníferas, dentre outras. Talvez eu lembraria mais dessas coisas de botânica se eu tivesse vindo numa excursão aqui no Parque Vitec. E, cara, cada local do parque, as árvores, elas têm características diferentes. Então a gente tá aqui numa parte que agora é o Recanto Australiano, que tem árvores oriundas lá da Oceania. E é totalmente diferente do outro lado onde a gente estava, que tinham árvores oriundas dos Estados Unidos, do Canadá, da Ásia. Então, cara, é um paraíso para quem curte isso, para quem gosta de falar sobre planta, sobre árvore. É muito, muito legal mesmo. Finalizando mais um vlog, a gente adorou a visita aqui no Parque Vitec. Para quem estiver aqui pela região, a gente recomenda muito dar uma passadinha por aqui. E para quem curtiu e viu o vídeo até o final, fazer aquelas três coisas com você que a gente sempre pede: curtir, compartilhar e comentar. E até o nosso próximo Rolê Família. Tchau! Traga um repelente, muito repelente, porque meu Deus, eu tô toda picada.